Editais 2012. Programa Especial de Incentivo à Pesquisa para o Servidor Mestre. O Programa Especial de Incentivo à Pesquisa ao Servidor Mestre é um programa criado em 2008. Esse programa, ele é exclusivo para aqueles servidores que possuem o título de mestre. E esse programa, ele permite que esse servidor, independente se ele é docente ou técnico administrativo em educação, possa submeter a sua proposta e pleitear recursos para fazer a sua pesquisa científica. No caso do professor docente, né, do mestre docente, ele pode pleitear o recurso orçamentário mais o valor da bolsa de iniciação científica. Já no caso do técnico administrativo em educação, ele pode solicitar apenas o recurso para manutenção da pesquisa. Ele, por uma questão legal, ele está impedido de fazer a solicitação de bolsa de iniciação científica. Para vocês terem uma ideia, o ano passado, na edição 2011, dos 15 docentes e servidores técnicos administrativos em educação contemplados por esse programa, 11 saíram para realizar seu curso de doutorado. A nossa proposta esse ano, mais uma vez, é trabalhar com bolsas de vigência de 9 meses, no valor de R$ 360,00, e permitindo que ainda cada solicitante possa pleitear ainda o valor de R$ 1.200,00 de recurso orçamentário, podendo optar por custeio e material permanente. Esse programa, eu digo que hoje é o programa que mais atende aos objetivos propostos por ele, que é manter esse mestre que está vinculado à universidade dentro da pesquisa científica, manter ele vinculado a atividades, ações de pesquisa, que dê continuidade à sua produção científica, para que quando ele solicitar o ingresso em um curso de doutorado para continuar a sua formação e qualificação, ele consiga competir no mesmo nível de igualdade do que outros mestres que estarão concorrendo nessa seleção para o doutorado.